Para a pista? É para começar já. Ora bem, isto são 2 horas com paragens obrigatórias? É, mais ou menos. Não, acho que as paragens são facultativas, não está a dizer num par. Isto é já de rijo ou é? É, já, é já a britagem. Já tenho medo do pânico que eu vou causar já aqui o início. Filipe Gordinho, checksum mismatch, kick. Ixi! Pá, o teu andas um bocado aos saltos. Pois, o teu carro está a aparecer e a desaparecer, por isso é que o André te bateu. Já. O carro mudou de posição. Estava lá à frente e de repente parou cá atrás. Pá, se o teu te assaltar, eu saio. Tens quase 400 de ping, normal que saltes, caralho. Eu estou a ver o teu carro todo maluco, ele vai meio de lado nas curvas. Ei! Culpa feia! Que maluco, mano! Olha que penalty! Meu Deus! Deram-te uma palhoça nada, eu estava a teu lado, foi que perdeste o carro e vieste contra mim. Sim, sim! Caralho, mano! Está difícil saber onde estás porque o teu carro anda para os lados, estás a ver? Não está a andar a direito. Ô Félix, esse carro é meu, caralho! Grande sul! Não tenho isto danificado! Vocês conseguem partir todos o quê? Acho que vamos conseguir dar uma volta, peraí! Neste momento eu já vou sozinho, com alguns passos, apesar deles já estarem a alcançar no instantinho. Olha, a pista é para o Ricardo, quê? Bem. Almeida, estás todo doido? Pois, desde o início. Não está a entrar, nem offline. Passa. Fizeste assim. Fiz, cara. Tens que fazer, verificar a integridade do jogo e voltar a pôr o unlocker. Não, quando não está a entrar é o unlocker que está mal. O unlocker é para extrair tudo para a raiz do jogo. Então, copio para a raiz do jogo. Sim, o que é que eles precisam? Eles são os fecheiros DLL e assim. Os DLLs, os APIs. Ih, vem aí um terror atrás de mim. Oh Félix, vai mais devagar para eu ver a minha skin, cara. Desculpa, Miguel, foi ter ido. Eu sei que foste tu. Eu sabia que eras tu que vinhas atrás de mim. Manda, pá! Mas que empurro, toma lá! Colija, noite, domingos, vais! Vamos apanhar aqui o 4 km/h! Toma lá mais um, toma lá mais um! Agora já anda! Quer dizer, vocês dois empurrassem um ao outro, passam! Passa que eu tenho que ir agora andar. Aí estás com um penalty? Yeah. Outra vez. Ih, vem outro terror atrás de mim. Vem quase todo terceiro. Que medo. Ainda por cima. Ainda que eu vou.
A traseira está muito fodida, não está? Não, mas espera aí que eu deixo a zona. Caralho, quase corta! Vai para a direita, porque estás a virar para a esquerda? Até que se faz, não é? 59. 59? Tem 1,59. Certo. E a melhor volta de toda. Vazio. Cheio foi 59,8. Voltar a outra vez, não posso? Podes? Sim, o servidor pode entrar qualquer. Ok. Microphone muted. Microphone activated. Thank you.
Estás em sítio, portanto. Estou aqui no miolo. Onde é que vais? Onde é que vais? Foda-se. Não fui eu, André. Não, não. Sacudiu-me. O chicote, não foi? Já. E ter esperado um bocadinho mais para reduzir logo. Fernando, eu vou ter que abrandar muito agora. Eu também levo aqui um penal. É, e o melhor sítio para limpar é na última curva. Foi o que eu fiz. Limpei na última curva. Como é que é esses penaltis? Tens que baixar até 35 km/h. Ou tirar o pé do acelerador durante 10 segundos. Eu tiraste a distribuidora? Estava a ver aqui um pingue.
Portanto, vais entrar na reta da meta? Não. Passa, André, passa, passa. O que é à espera para ver? Está na reta da meta. Vou levar com madeiras azuis e já custa tudo. Passou o Félix. Olha, também estou com problemas de rede, já vi. Já? Que é isto? Tem-me speak. Estás com o ping de 2163. Não, eu foi do Team Speak. Mas que é isto e voltaste logo a seguir. Tu desapareceste a minha frente aqui, Cami. Já tiraste do servidor? Não, não fiz nada eu. Eu nem no servidor estou. Eu estava aqui a ver o ping, a minha mulher estava a sacar. Já estás na reta, não é? Da meta. Eu estou aqui. Microphone muted. Posso voltar a entrar? Está bem, vai lá, porra. Está bem, vai lá. Vai lá para a sala, vá. Então nunca me vejo. Vai lá para a sala! Provavelmente, sim. Oi. És tu que vens agora atrás, não é? Sim! Boa, oh, enfim. Estás a fazer turismo, não é? Olha lá, estou com bandeira azul para a sala. Diz lá agora, Miguel, vem outro perigoso a aproximar-se. Ui, vem um terror atrás de mim. O terror. User in your channel timed out. Pelos vistos, os outros não são terrores, não te varreram? Ai não. Fui varrido por essas pessoas todas. Cami, estás todo fodido. Pois está, ele apareceu aqui à minha beira. Cami, não vais na conversa do Félix, ele disse o mesmo ao Tosh pelo bazar do servidor. Ele aproxima-se do pessoal e diz: estás todo fodido. Foda-se, o Carlos já apareceu aqui. Ele lá o cara apareceu aqui à minha frente. Já. Não tem cara de desviar-me. Opa, porque eu cortei ali a entrada da reta da meta. Carlos já estava a travar para reduzir a velocidade. Quando eu cortei a meta, fui desclassificado. Porcaria dos olhos, foda-se. Ui, já vou em quarto. Esse esquema é uma aberração, foi. Eu não percebo porque é que eles não usam o sistema dos drive-thru. É que foi o único corte agora aqui na entrada da meta. Não, a entrada da reta da meta, alonguei um bocadinho, saí fora da pista. E recebo a mensagem, entre o recebo a mensagem e o será que na volta seguinte, será que é nesta? O simples não, vou trabalhar agora, mas com este tempo a pensar, quando começa a trabalhar, já estou a cortar a meta. Podia estar pelo menos duas voltas. Podia-me dar, pronto, tenho uma penalização para cumprir, a mim e a todos, não é? Boa, boa! Aí já me bateste, cara!
Porra, tu andas aos saltos da minha frente para trás de mim! És tu! Tu é que andas aos saltos para toda a gente! Pai, o pai tenta levantar o pé! Imagina que há bocado apareceste à minha beira e eu estou o pai a 30 segundos de vocês e o teu carro apareceu aqui à minha frente! Yeah! Agora parece que ficou bom! Ai! Fiz sair, nem sei sair! Já estou em sexto outra vez. Estava em quarto há bocado. Ai, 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 ai. Esqueci. Porra, um gajo tem que parar para cumprir esta penalização. É. É. Tens duas maneiras. Ou levantas o pé do acelerador durante 10 segundos ou reduzes até aos 35. Nossa, mas eu não percebo é porque é que apanhei isto. Andaste fora de pista? Pá, eu não andei fora de pista. Já te safaste. Em princípio, não era o que eu estava a dizer, no briefing disto, em princípio, na próxima test race, já vamos testar as penalizações melhores. É que isto desclassifica logo um gajo. Tens que fazer, vai no imediato, na volta, desclassifica. Foi logo desclassificado, bandeira negra logo. Não sabia. Essas eu joguei em princípio não acerto, mas eu mais rápido encho as pistas de bananas do que usaria isto. No fundo, pronto, um gajo foi, no meu caso, não é? Ali não foi de fazer um corte para ganhar tempo, não. Fui fazer aquele corte e ainda perdi tempo. Sim, sim. Eu sei, eu sei. É, mas pronto, isto também está-se a aprender, não é? Estamos todos a aprender. Sim, foi para testar as do jogo. Sim. É, em Mugello, não os liguei, porque em Mugello saís de pista, né? Já vais para as curvas e vais. Não valia a pena. Aqui, para o Ricardo, como tinha asfalto, pareceu-me mais indicado para testar isto, mas não. Pá. Não acho que seja uma boa cena. Depois as pessoas a abrandar só da ramboia. Pois é, que isso é um perigo. Aí um gajo de repente da frente lembra-se de travar para cumprir a penalização. Claro. Leva com o trás em cima. Eu por acaso a penalização que apanhei foi depois da entrada da reta da meta. Mas no caso de ser antes ali, a entrada da reta da meta pode-se abrandar até aos 35 e quem vier atrás tem que parar, não pode passar por cima. Não, eu há bocado ia e avisei o Fernando que ia cumprir, mas se não estivéssemos na mesma box eu não ia poder avisá-lo, ou seja, ia ter que travar. Sim, mas se estiveres numa corrida não vais avisá-lo. Pois. Se estiver na corrida, tens de travar fora da trajetória para não levar com ninguém para trás. Claro, exatamente. Tem que ser fora da trajetória. Vai dar mais alguns quilos. Oh, mas estás sujeito baixo, sais da trajetória, o gajo vai atrás tipo, para ir no teu cone e tal, e tu travas e pum, levas para lá em cima. Sim, estamos aqui este a criar. Este sistema aqui está mal. É criar. O melhor é não sair daqui. Pois. Vamos ver se a aplicação funciona. Se não, vamos deixar isto banana e juntar no óleo. Mas em outra situação, vamos numa disputa de uma travagem e depois se a gente a determinada altura vê que não vai conseguir fazer a ultrapassagem e até para não bater no carro. A larga, já estamos penalizados. Claro, claro. A segunda corrida vai ser logo de seguida? O regulamento prevê 10 minutos. Não, eu estou a falar agora. Não há qualificação entre as duas? Não, prevê 10 minutos de practice, warm-up, se quiserem para descansar e a seguir. Agora é como vocês quiserem. Se quiserem já, eu abro. Eu agora vou fumar um cigarro. Pronto, vai. Eu para a segunda e meia, então posso? Podes. Mas era de se conseguir. Isso aí é talvez, o que tu tinhas era talvez um unlocker mal aplicado, que quando ele não abre. Já está a funcionar. Já está a dar. Acho que eu. Tu podes entrar agora, consegues entrar aí. Podes entrar na corrida, mas podes entrar em qualquer altura. Experimenta. Ainda está uma volta? Sim, faltam duas voltas. Voltas ou uma. Mas pelo menos já ficas a ver se dá. Pois. Estas corridas, para corrida de teste, é longo para caraças. Como é que o carro se comporta todo partido, Félix? Oh, uma merda!
Mas olha, não perde velocidade. Pois não. Acontecia com os outros. E eles mudaram. Vai lá passar. Agora, não, deixa estar isto, que isto não é para brincar. Daquele descurar. Porra, ainda estragas isto. Vai lá para a sala, agora, vá. Perdes tipo um bocado de velocidade de ponta. Pois, deve, tens é que perder frente. E perdes muito a frente. Perdes pois, muito a frente. Isso faz sentido, perder frente. Agora, perder velocidade de ponta. O Félix partiu-me logo o carro todo no arranque. Não é, Félix? Filha da puta da burro. Idiota do caralho, meu. E ele não entrava. Estacionado no interior da curva e a besta vem-me acertar. A mim na segunda corrida fizeram-me isso dois gajos seguidos. Eu também no interior da curva levei com um, a seguir com o outro. Ó Fred. Eu? Como é que eu copio isto? Eu copio isto para onde, etc. Usar data? Não. É nos documentos. Nos documentos, exatamente. Tens para ir a 7 cores, depois vais a setup, vais ao carro, depois vais à pista. Eu tenho! Sete cores, setups. Depois tens aí o nome do carro, que é o KPS, Porsche, não sei quanto. Tens o K3 Cup. Depois dentro do carro tens as pistas, mais à pista. Tantinho. Obrigado. Pô, André, espera aí para eu te dar uma cacetada antes de acabar a corrida. Sabias que se des muitos toques seguidos, manda-te uma visita. Na última volta eu espero por ti. A dizer que eu sou um arruaceiro. A dizer que estás a ter comportamento antidesportivo e ao que é de saber. Yeah, unsports-like behavior. É já da vez a segunda corrida? Já é prática, que só. É que eu abro um practice tipo de 8 minutos ou 5 minutos para descansar. Olha, Luís Fernandes veio cá dar a última volta. Mas quando for do campeonato, as corridas acabam e vai haver um practice de 10 minutos. Quem quiser andar com o carro na pista ou o que lhe apetecer, está à vontade. E depois é que arranca para a segunda qualificação. Está quieto. Estás com o preto e dourado? Eu botei S. Eu estava a carregar a cara para ver se dava para fazer a corrida. E dá, mas tenho que ter cuidado. É no F3. Que tem, quando clicam no nome, tem uma botinha no final do nome. Se carregarem essa botinha, estão a fazer volt kick. Mas devíamos kickar o Félix para eu ganhar um lugar. O servidor vai estar apenas para se quicar com um quórum tipo muito alto. 100%. Por exemplo. Bem, 100% assim não há hipótese. Acabou a corrida? Já, senhor. O primeiro já passou a meta. Eu estou aqui. Eu...